Tanquinho fazendo barulho na correia. Aí você vem cá, descobre que achar de fenda não dá. Que é pires, mas aqui abre com as coisas que eu consigo abrir com essa aqui. Porque o tamanho da chave de fenda aqui é pequeno. E aqui, aí você fala, o que eu vou fazer agora? Vou lá ter que comprar uma chave de 20 milímetros. Calma, pessoal. Você pega um pedaço de barra assim, ó. Coloca uma chave na ponta. E eu tenho até a pilha, mas eu vou usar essa aqui mesmo, porque ela pega direitinho pra mim. Caixa lá, ó. Lá dentro. Não sei se vai dar pra ver, né? Tirou. Vou mostrar esse aqui pra vocês que é mais fácil aqui, ó. Aqui. Deixa eu dar o zoom pra você ver, ó. Só você pegar e ó. Coloca uma chave de fenda na barrinha de um cano. Problema resolvido. Beleza? Vai comprar chave pra quê? Você só vai tirar aqui, apoiar essa correia. Porque que ela tá fazendo barulho. Você não vai comprar chave, né? Você faz aqui, ó. Pronto. Beleza? Depois tira de novo, guarda a chave, guarda o cano. Se você precisar, uma chave com alongamento, pedacinho de cano, põe ali a chave dentro, passa a fita. Chave alongada. Valeu?